Olha essa diferença no meu cabelo. Eu resolvi testar a linha Dove Over Repair Glow mais ferrúlico por mais de um mês. A linha é composta por 4 produtos: o shampoo para limpar sem ressecar, o condicionador para selar os fios, a máscara para um tratamento mais intenso e o óleo sérum bifásico para finalizar e dar aquela proteção extra contra os raios UV. E o que eu mais gostei foi a sensação de cabelo macio, alinhado e com movimento, além de deixar o cabelo com muito mais brilho. E sabendo que a linha ajuda a proteger os fios dos danos causados pelos raios UV, ficou ainda mais fácil incluir esse cuidado na minha rotina. E esse foi o meu resultado de um mês usando Dove UV Repair Glow mais ferrúlico.